Oi galera, boa noite. Hoje é 22 de março, né? Então, sábado à noite. Horário certo pra gente dar uma desestressada, né? Seguinte, vamos pedir para todos os amigos, né, que dê o like, se inscrevam, façam um comentário, tá? Compartilhem, principalmente se inscrevam porque a gente precisa de uma campanha de inscrição para a gente poder, toda vez que tiver um novo vídeo, o próprio YouTube vai lá e nos notifica, ok? Vamos lá então. Essa primeira é minha. Saiu daqui. Seguinte, dois amigos se encontram, né? E um fala pro outro: rapaz do céu, minha vida tá cheia de energia, né? E a sua? Ah, a minha tá indo bem, tá, mas tá tranquila, né? Aí outro falou: então, minha vida tá cheia de energia, minha vida tá uma fogueira só. Outro falou: então vou te ajudar. Como? Vou botar um pau para alimentar essa chama. Então, galera, exatamente, né? Seguinte, aí uma charadinha, né? Por que toda baixinha não gosta de ir para o hospital? Por quê? Porque ela só vai sair de lá se ela tiver alta, né? Então, esse é o problema. Seguinte, um camarada estava em casa, recebeu um telefonema. O telefonema dizia o seguinte: ó, sequestramos a sua sogra, né? Aí ele pegou, pensou, falou: ó, eu quero uma prova. Então dê uma prova. Se você me der a prova, eu te pago o resgate. A prova que eu quero. Qual que é a prova que você quer? Manda a cabeça dela, então. Eles estavam roubando a sogra aí. Então, galera, pra você ver. Deixa eu ir aqui dar uma olhada aqui no roteiro, né? Ah, aquela velha história. Um pouquinho de inglês, hein? Por que a formiga tem 4 patas? Vamos raciocinar? A formiga tem 4 patas. Porque se ela tivesse 5 ia ser 5 miga. Não formiga. Tá certo, vamos lá então. Tem aquela do Joãozinho, não tem? Tem uma do Joãozinho. Esquenta a cabeça não. Ah, tá. Tem uma chatinha aqui agora. Mas dá pra gente rir. Lembra do Chaves? Então. Tem um rapaz chamado Lin. E ele queria tomar chá. A única pessoa que serviu ele foi a mãe. Por quê? Porque a mãe foi lá fazer chá polim. Valeu, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.